Continuando o tour dos anos 90, olha ali, ó. Aquela ali, simplesmente, é o prédio da Mônica. É a fachada de Friends, que toda a transição de imagem é aquela ali, aquela fachadinha. E aqui nesse lugar é legal, que sempre tem bastante turista. E eu queria ver se eu encontrava um outro turista pra cantar a musiquinha de abertura comigo, passar vergonha na rua. Não sei se eu vou achar. Excuse me, guys. Hi, hello. Hi, my name is Michael. Hi. What's your name? Irina. Irina, and you? Martina. Martina, nice to meet you. Where are you guys from? Ireland. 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 Enemy, Arcee. Yeah, I don't know. I'm just kidding. Yeah, she like it. She's from Ireland too. She's from Ireland too? Sorry. Okay, so you guys are Friends fan, right? Yeah, yeah. Okay, you guys know that Monica part, right? Right. Oh, do you guys want to sing along with me, the team song? Do you guys know? I'm not sure if I know. I'm pretty sure you know. You know, okay. So let's do it. Want to do it? One, two, three. So no one told you the world's gonna be this way. The clap. Just it's like it's always stuck in second gear. And it happens in your day, your month, or in your year. I'll be there for you. When you're excited to go. That was great. Thank you. Thank you so much. Say hi to Brazil. Hello. Sete maníacos. Sete maníacos. That was great. You guys watch Sons of Anarchy? Yeah. Yeah, because I'm not watching season 7. You're not watching? It's the last season. I gotta watch. Yeah, I know. I have watched it. All right. Thank you guys so much. You guys are great. Like this. Boom. Boom. Viu? Achar turista doido aqui é facinho. Olha isso. Tá tendo um tour aqui, da galera vem passear e o cara explica direitinho o que tá acontecendo aqui. Uma ponte de turista aqui. Mas ele tá contando a história dele, já viajou na maionese, não tem mais nada a ver com Friends. Aqui ainda no negocinho de Friends, olha quem tem aqui, ó, brasileiro. Brasileiro é a praga do mundo, tem tudo que é lugar. Tudo bom? Tudo bem. De onde vocês são? Fortaleza. Fortaleza, eu sou de São Paulo. Prazer. Vocês vieram aqui só pra ver aquilo lá, não? Também. Ele chegou e perguntou aqui pra mim, é ali que o Joey Tribbiani mora, em inglês. Em inglês. Aí eu perguntei, de onde vocês são? Brasil. Olha só. Vocês gostam de Friends há quanto tempo? A vida toda ou não? A vida toda, desde que eu era pequenininho. Desde que eu era pequenininho. Friends é tão velho. Eu vou me sentir velho assim, que eu achei quando era pequeno. Pelo menos 14 anos, 15 anos, mais ou menos. É. Mas vocês vieram pra essa parte do Village só pra ver o prédio do Friends? Foi, claro. Certamente. E foi difícil encontrar. Todo mundo tá falando isso, foi difícil. A gente achou facinho, mas a outra turma que tava aqui da Irlanda falou que foi difícil também. É, eu pergunto, eu tava aqui passeando por aqui, veio um tipo morador aqui do Village e perguntou, onde é que vocês querem ir? Não, eu quero ir na rua aqui. Grove Street. Aí, não, there's nothing, Grove Street. Ah, eles devem estar de saco cheio já. Fiquei envergonhado de perguntar lá da casa do Friends. Valeu, valeu. Vou encontrar outro ser maníaco pra mim. Nós estamos aqui no headquarters da HBO em Nova York e do lado tem a lojinha da HBO. Duas camisetinhas de boa, não tem como, né?